Noite de São João, de Henrique de Rezende. Toma atento, meu filho, este balão que acabas de soltar e que lá vai numa esteira de luz pela amplidão. Por mais que suba a inflar na asa do vento, há de em breve cair, em breve cai. Assim na vida os homens, filho meu, quanto vaidoso cujo orgulho é vão. Escravo da soberba e da vaidade, os olhos volve em desafio ao céu, inacessível sempre à sua mão, para depois, num gesto de humildade, volver de novo os olhos para o chão. Não te envaideças nunca e toma atento, os homens são assim, balões ao vento. Olha, lá vem de novo o teu balão. www.poeteiro.com